satisfeito em executar mais uma faca. Esta vai para Manaus, Amazonas. Uma faca do tipo caça, uma mini hunter, aí de 6,5 polegadas, com cabo extremamente anatômico, muito ágil, de um peso leve, fim de grip, ágil, destreza, cabo aí em IP aí. IP especial aí, a amostra aí que eu tinha aí de madeira. Satisfeitíssimo em executar. Felizardo é meu sobrinho. Iago Pontes. A5160, fosfatado, negro, preto, lindo. Marca da terra já está aqui no fosfatado, fica um pouco mais difícil de ver, mas está aqui. Guarda também extremamente anatômica essa guarda. Cabo, o nome desse cabo aqui é estão chamando aí de pistol grip. Eu digo cabo confortável, extremamente anatômica, sabe? Essa faca não sai da mão nunca, tá? Ela tem várias pegadas aqui, forma tal que ficou muito. Falso fio aqui, bem longo. Satisfeito. Bainha ficou um show, particularmente eu digo. Cacho perfeito aqui, ó. Perfeito. Nem a cavalo esse trem aqui não cai. Passadeira de cinta. Logo da terra já tá aqui também. Tá? Valeu. Faça bom uso. Selva. Selva adentro. Valeu, garoto.